Fala pessoal, o Chapo aqui, sejam bem-vindos a mais Retro Gamer Adventure. E vocês escolheram para a próxima fase, será ele... Ok. Velberan, vamos lá, Velberan. Nossa, você é grande, pesado, sem referências, na verdade. Temos aqui Street... Nossa, temos mais três? Eu entrei em Ninja Gaiden, ups. Ups, era pra ter entrado. Bom, tudo bem. Eu faço Ninja Gaiden, então. Era pra ter ido no Street Fighter, mas tudo bem. Eu vou no Street Fighter com outra pessoa. Bom, sem querer, querendo, estamos em Ninja Gaiden. Então vamos ver o que nós temos a oferecer. Nossa, ninjas! Uau! Quem diria, não é mesmo? Ninjas. Quem diria que teríamos ninjas? O quê? Não entendi nada. Mas tudo bem. Sai, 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 sai. Qual que é o seu especial? Bom, pelo menos ele é forte pra caramba, né? Cucuá! Cucuá! Ok, essa paleta de cores estão bem esquisita. Eu tô com medo de atacar. Ok, já dá pra ele virar o menininho lá que eu lembrava que era esse aqui mesmo. Que eu tinha visto já em trailers. Então vamos ficar aqui primeiro. Cara, tá muito... Eu ia dizer que tá muito bom. Vou ficar aqui no cantinho. Enquanto isso. Tá bem. Próximo. Ok, a turminha tá aqui, tá de boas, né? Tá tudo bem. Enquanto tá aqui, tá tudo bem. Ok. Ganhando muitas energias. Que é muito bom mesmo. Deixa eu ver. Ok. Ele faz uma comidinha. Pega. Ah, eu recupero HP. Legal, eu entendi. Isso é bom. É aquele ali. O senhor vai pular pra cá? Ok. Já era. Muito bem. Opa. Cuidado. Caramba, ele é OP. Ô, Velbega, caramba, o senhor é um OP, hein? Você vai pular pra cá? Qual é que vai ser? Opa, já era, vai pular pra cá, vai pular pra cá, já era também. Porque se a energia... Nossa, tem uma energia ali no limbo ali embaixo, tá vendo? Opa. Já era. Já era. Ok, eu acho que eu escolhi até uma fase boa, não? Já era, pronto. Porque se a magia dele é essa aqui, ele se recupera um pouquinho, parece? Deixa eu ver. É, ele recupera. Realmente. Opa. Então tá de boa. Eu não vi qual que era o dele normal, né? O especial dele normal, mas sei lá. Opa. Aqui tá de boa. Já era. Deixa eu já pegar um pouquinho aqui. Olha no rango. Já era. Beleza. Ok, vamos seguir. E gasta bastante energia, né? Oi, gente. É, só ninjas. Tá de boa. E energia também posso usar. Olha do rango. Também posso usar, tipo, a doidada. Então tá... Tipo, tá muito OP você, Sr. Velbs. Sr. Velbs. Ok. Aqui é bom de garfo. Vamos lá. Olha do rango. E já pega um monte de energia e já enche tudo de novo. Opa. Ai. Toma, toma, toma. Que tipo. Aqui é bom de garfo. Opa. Tome, tome, tome. Ai. Tome, tome, tome. Vou ficar no cantinho aqui. Já era. Isso aí, eu gastei, recuperei. E ainda assim eu tô com a vida, tipo, razoavelmente bem. Uou! Ok, agora lascou, sim. Ih, rapaz, tô de motinha. Eu tô de motinha num ambiente bem. Nossa. O senhor pula muito. 8-bit ninja. Sensacional. Ele não vai especial aqui nessa forma. Legal. É, eu vi que eu tomei. Opa. Tome. Por que que eu tô de moto? Não faço ideia. Eu também não uso especial, então fica meio... Tem que tirar meio que de longe. Ok. Venha. Antes que ele pule. Opa. Aí eu já acerto antes dele voltar. Opa. Beleza. Ah, pelo menos eu pulo. Opa. Sai. Já era. Não. Pup. Já era. Pup. Já era. Pup. Já era. Pup. Ai, nossa senhora. Pup. Caramba, fez eu voar. Deixa eu ir embora. Ó, céus. Sai. Eu acertei um ali, pelo menos. Sai. Tem que ficar bem longe desses caras aqui, que esses caras são meio violentos, só dizendo. Oh. Olê! Olê! Olha só, essa foi boa. Opa! Ah, deu. Vou acertar duas vezes ali. Oh! Aí foi. Oh! Olha!
quase um jogo de navio isso aqui, porque do tanto de inimigo que tá vindo pra te acertar, o negócio é muito louco. Ok. E aí, vamos? Partiu? Partiu. Tá, espero que só fique nesses ninjazinhos que tá de boa. Olê! Oh! Oh! Tem um que ficou preso ali? Tudo bem. Toma, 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 toma. Opa! Cuidado com você que tá ficando aqui. Bom, pelo menos as bolinhas. Sai, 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 sai. As bolinhas vai até o final da tela, né? Ó, já acertou um ali, ó. Sem querer, querendo. Muito bem. Já era. Que bom que dois... Eu não sei se isso é do bobeiro, é do jogo. Dois hits estão matando todos esses caras. Esses ninjas. Eu não sei. Nossa, olha a turma do Júlio na área. E a bicharada aqui toda, rapaz. Opa. Opa, sai. Ai, ai, claro que assim eu acerto. Também se eles acertam eu, a vida vai lá pro espaço, né? Praticamente, né? Olê. Olê. Nossa, tem que ficar desviando aqui muito lindamente. Olê. Ai, Celso. Socorro. Ah, não. Ai, desgraça, me acertou. Ai, desgraça de novo. Para de me acertar. Para de me acertar. Para. Parou. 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 Olha o bichinho vindo de trás aqui. Sai. Ai, tá vindo outro ali já. Tá vindo outro aqui. Ih. Sei. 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 Ai, qual é? Caramba. Ah, sai. Não. Sai, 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 sai. Acabou? Acabou. Vamos passar pra próxima área. Ou pelo menos uma recuperação, porque aqui eu não consigo fazer nada. Com a motinha do... socorro. Ai, meu Deus. Vou morrer. Acabar morrendo aqui nessa bodega. Ai, socorro. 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 Socorro, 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 socorro. Socorro, socorro, socorro. Socorro, socorro, socorro. Socorro, socorro, socorro. Socorro, não, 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 não. Socorro, socorro. Socorro, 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 socorro. Ai, caramba. Sai, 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 sai. Sai, só você. Diz que é só ele. Ah, passou. Passou? Ai! Que susto! Caramba! Eu achei que tinha passado, meu Deus. Olha quanta gente, velho. Sério. É real. Eu fico jogando de um lado pro outro, pulando de um lado pro outro só. Ai, caramba. Pronto. Já era. Caramba, por pouco eu não aguento mais uns rounds. Ah, sério, continua na moto. Eu queria sair dessa moto. Essa moto tá muito agradável. Olha, olha. Olha os menininhos tudo pulando. Sai. Sai, vou ficar aqui. Ai, não foi uma boa ideia. Sai. Deixa eu chegar no lugar que é bom. Um lugar fixo, sai, sai, sai. Aqui, lugar fixo, fixo, fixo. Sai. Sai, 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 caramba, meu Deus, ai, sai, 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 não, não me joga no buraco, não me joga no buraco, não me joga no buraco, sai, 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 caramba, apelou, mas agora não dá mais, não, me joga no buraco, ai, meu Deus, socorro. Droga. Ah, já tô aqui pelo menos, né? Tá. Vamos fazer o seguinte. Olê. Dá licença. Eu tô passando. Dali não me joga no buraco. Deixa eu ver como é que eu vou fazer isso aqui de um jeito saudável. Sai. Será que eles são infinitos? Parece que eles são infinitos. Eu vou embora então. Não vou ficar parado não. Tchau. Tchau pra todo mundo. Tchau, tchau. Olê, tchau, tchau. Oi, acertou aqui ainda. Sai, tchau. Era isso que eu tinha que fazer mesmo, ruxar. Nossa, continua na moto, velho. Sério isso? Deixa eu sair dessa moto, desgraça. Para de me dar uma moto. Deixa eu voltar a pé. Porque a pé é tão legal. Porque a pé eu consigo me recuperar. Sério, isso é very hard. Eu
vejo vocês no próximo episódio.